Estamos aqui na Game Store, EGS, segundo caso. Uma partinha de MCS contra Chigo. Chain grab bonito. Não tem chain grab. E morre. Vamos ver Kaze contra Momid. Kaze acabou de gritar não, porque ele morreu. Meu Deus, seu burro. Que deslogamento. Anel tinha um pulo. Eu tinha um pulo. Começando esse dia. Não, eu tentei usar. Aê, o inverso de Bert, o Fert, o Fert, o Fert. E você tá com o Narbo lá embaixo. Aê, Kaze, comemora aqui pra câmera. Quanto tá aí? 1-0? Tá 1-0 now. 1-0 for me. My English is too bad, too good. Tá, exceto pelo too good, tava bom até agora. Oh, Shigo is cada vez better. Que isso? Ó, oh, Shigo, estão se filmando. Você tem que lutar melhor agora que estão se filmando. I want you, Shigo, in my bedroom. Aí galera do Smash, vocês estão vendo aí Chigo tomando um pau. Porque ele é muito ruim, né? Muito, muito ruim. Opa! Mais podre que MCS! Mais podre deixa eu ver. Que level 9. Mais podre que Zé do Picadinho. Opa, Zé do Picadinho! Nossa senhora, eu gosto de lembrar, mano. Zé do Picadinho! Pô, cara, eu não vi muito, cara. Muito. Era um cara que jogava de Link, que tomou um Link. Não, é, então, eu não vi as jogadas dele, os jogos dele. Sai! Para! Falei que Fox não dá? Ganha! Opa! Palavrinha! Aê, Jacaré! Para os telespectadores. Jacaré, Jacaré, Jacaré! Tá bom. Mini final. Luta emocionante na mini final. E agora a fase beta da mini final, que na verdade não deveria estar. Meu Deus, Kaze ganhou as duas. De 2-0. Chega ruim, perdeu pra mim. Ah, 3-1 pra mim, poxa, e são 3. Certeza que são 3, enfim. Parando por aqui, até logo. Ah, ok, mais um pouquinho. Oh, que isso, Free For All aí? Oi, CS, é eu e você agora. Não é. É o DD e o Chris. É. Segundo, é. Então vai, vamos esperar eles, depois você e o Chris vai. E depois é quem? Eu e o Chris. Beleza. Então quando acabar aqui do caso e momento, é eu e você. Então usa o meu controle também. Morreu. Poxa vida. Chigo de Peach, MCS Pikachu, Chris de Fox. E MCS tá ganhando. Legal. Fica só fugindo. Matei o Rafa. Matou. Que isso? Não! Vai, Kaze! Aê! Ele tá achando grave nele! Vem aqui! Nossa! 2-0? 2-0, Team Zero! Deus, quero jogar com você! Saudades, meu jovem! Saudades daqueles tempos! Ele já tá procurando o Hentai de Peach agora! Minha boca vai pro Hentai de Peach, olha! Ó, eu tenho um site se quiser, mas. Passa aí assim, eu vou lá. Eu não posso. É... Eu não posso agora porque pode ser. Esse horário. É, não é muito bom, sabe?
Bater vitamina é só depois da meia-noite, junto com a Multishow e seus programinhas adultos. Programinhas. É bom. Vai gravar um momento que eu tenho vergonha. E saiam daí vocês dois, que agora é eu e o MCS. Até logo.